começar o programa de hoje, a gente fala de educação, porque alunos do primeiro e quarto ano da escola Aníbal César, aqui de Itajaí, receberam carteira de motorista simbólica depois de aula prática de trânsito. Vamos ver como foi. Olhos atentos às sinalizações, porque ninguém aqui quer ser reprovado na prova prática. Últimas orientações dos agentes de trânsito e lá vão eles. Antes disso, teve visitação à Coordenadoria de Trânsito. Esse é um projeto piloto que envolveu cerca de 1.500 alunos da Escola Básica Aníbal César, em Itajaí. A ideia é contemplar mais escolas do município. A gente pensa que são várias ações acontecendo no mesmo momento, né? Com todas as turmas, englobando 100% de uma escola com 1.500 alunos, não é para qualquer escola. O projeto Educando Hoje, o Motorista de Amanhã, é uma parceria com o CODETRAN. Os alunos participaram de uma série de atividades e saíram daqui, inclusive, com uma CNH simbólica. Com certeza o objetivo foi alcançado, né? As regras foram entendidas, compreendidas e deverão ser aplicadas lá na rua, no trânsito. A gente aprendeu que, né, tem que respeitar os pedestres, não pode furar o sinal, respeitar as placas, porque senão vai ganhar uma multa. E respeitar as faixas e os pedestres, porque eles são muito importantes. A gente deve respeitar quando levanta a mão, porque eles precisam fazer alguma coisa importante, então é bem importante isso. Cada aluno também levou para casa um mini talão de multas. Então, atenção papais e mamães, tem fiscal de trânsito dentro do carro. E isso é muito legal, né? Essa educação do trânsito na sala de aula, porque daí a criança fica de olho quando o papai e a mamãe estão ali dirigindo e dão aquela olhadinha no celular, quando o papai e mamãe entram no carro e não colocam o cinto de segurança. E serão eles, né, que no futuro estarão aí no trânsito de carro, de moto, de caminhão ou de ônibus, né? Então, por isso é bem importante, sim, que essa educação comece cedo. Hoje é dia de receita.